not here, so it's not letter to show. Great. Sobe mais os ombros. Eu só não gosto muito. Que aqui de lado é. Peraí, que eu já vou aí. Agora. Marcos, eu ia te perguntar: você quer isso ou você quer isso? Melhor assim. Tá. Ai, que lindo, Lella. Isso, samba, aí, é isso. Que parece? Se você colocar... Põe atrás do pé dela. Bem atrás do pé dela, vem cá. Aí, fechou. Isso, marca assim tudo. Ficou maravilhoso. Deixa eu ver. Aí. Ó. Fala, bem. Tem uma outra contrabando pra você apresentar ela. Olha só, calma. Lindo. Lella, tá lindo. Ó, tá vindo o vento. Faz isso assim, ó. Conta até três pra mim. Tá. Consegue você? Você vê que não dá pra parar. E vai. Você não consegue pegar a sandália um pouco de lado pra mostrar mais a sandália? Isso! Pode ir, Carol, eu tô filmando. Vem aqui, galera. Agora sumiu todo mundo. Agora eu consigo. Tá bem, Stefano. Tá muito cavalo esse vestido, né? Essa, se estiver brilhando demais. Tá. Isso, movimento. Ótimo. É, deixa eu falar uma mas coisa. Mas sem abrir, colocar pra trás. Do quê? O quê? Abraçando. Mas, sei lá. Dá sim. Ele puxa, ai, entrou a mão dele. Você não tá com sombra embaixo no olho? Não. Ai, Deus é pai. Pronto, gente.